Olá, tudo bem? Hoje eu vim aqui para falar de Praga, na República Tcheca, que é uma cidade belíssima, tem um estilo muito diferente e que vale super a pena conhecer. No centro histórico tem as construções barrocas bem coloridas, né? Tem a parte das igrejas góticas, então é uma mistura incrível de estilos de arquitetura naquele lugar, né? Então, assim, imagina você tá andando numa ruazinha estreitinha, cheia de casas, assim, do lado muito próximas, e de repente abre uma praça imensa, um lugar aberto, assim, imenso mesmo. Então, é contagiante aquilo, sabe? É um contraste e é uma coisa maravilhosa de se ver. Aí, né, numa das praças, né, do centro histórico turístico, né, que todo mundo quer conhecer, existe o relógio astronômico medieval, que é um ponto muito, muito conhecido de lá, que as pessoas querem ver, porque a cada hora tem uma apresentação no relógio e já tem muitas fotos sobre isso, tem muitos filmes que passam ali. Também tem a Charles Bridge, que foi terminada de construir em 1402, que é uma ponte que é só para pedestres. Então, assim, tem muitos artistas ali na ponte, tem estátuas, um passeio bastante gostoso de fazer ali naquela parte. Tem o trôdelo, que é um doce, é tipo uma massa folhada com canela e açúcar, que é delicioso. Então, hoje, assim, fui para lá, fui viajar no Passo de Arquiteta para Praga e adorei relembrar. Até mais.